Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Chazin Gamer. Hoje eu vim trazer pra vocês mais uma gameplay, mano. Hoje a gente vai estar jogando aqui FIFA, mano. Isso mesmo, mano. Então se você já gosta desse tipo de conteúdo, já deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos. Então, mano, a gente vai estar jogando esse FIFA aqui muito bolado hoje, mano. Gosta de futebol, velho? Deixa aí nos comentários, mano. Então, bora pra gameplay. Beleza, galera, já estamos aqui em campo, mano. Bora tá nessa gameplay aqui que tá muito bolada mesmo, velho. Já estamos com jogadores, vou estar jogando aí pelo Real Madrid e versus Barcelona, galera. Você vê que a imagem do game tá excelente, mano. O gráfico também tá bem top. Está aí os jogadores na sua tela, mano. Se você já gosta desse tipo de conteúdo, já deixa seu like, se inscreve no canal, mano. Já vai compartilhando com geral. E beleza, mano. Não tá esperando passar aí esse videozinho, mano, que eu acho bem top mesmo. Beleza, tá aí os jogadores aí. Mano, tá bem realista, né? E bora que bora, né, mano? E bora então, tá começando essa gameplay que tá muito bolada mesmo, galera. FIFA, mano, um game que eu gosto bastante aqui no Xbox 360, velho. É um game inesquecível mesmo, mano. Beleza, bora tá começando a partida com a câmera profissional, que é essa câmera aqui que eu vou tá achando uma câmera bem top mesmo para nossa gameplay. Então bora começar a partida, beleza? É, mano, já tamo indo pra linha de ataque. Nossa, mano, o goleiro tirou, velho. Foi pro fundo, mano. Escanteio. Nossa, mano, foi interpedido ali na área de ataque, velho. Que isso, mano, o jogador joga muito bem. Ah, velho, acabei tomando um gol, mano. Que isso, mano, do Aniesta, mano, joga muito. E bora que bora, então, tá pra reiniciando aí, né, galera? Agora tem que ser gol, mano. Agora eu vou concentrar aqui, velho. Agora vai. Ah, mano, impedimento. Não deu. Olha o replay, galera, na sua tela. Foi impedimento, cara. Mas bora que bora, né, mano? O que importa é jogo. Bora que bora. A torcida já tá vibrando aí. Eita, mano. Foi pra fora, velho. Mas tá um jogo bem equilibrado, galera. O replay na sua telinha. Olha isso, mano. Joga muito. E bora que bora. Bora tá marcando aqui o jogador. Bora, escanteio para o Real Madrid. Beleza, bora tá aqui com o Bale. Eita, mano. Apertei o botão aqui sem querer, velho. Olha, mano. Quase que foi gol, hein, galerinha. Que isso. O goleiro catou, mano. Beleza, bora tá passando essa etapinha aqui. Bora tá jogando o escanteio. Nossa, mas escanteio é muito difícil, velho. E é lateral pro Real Madrid de novo. E no caso sou eu. Agora vai, hein, galera. Olha o gol, galera, olha o gol. Gol do Cristiano Ronaldo. Que isso, galerinha, mano. Já chega deixando o like no vídeo, galera. Tá 1-1 o game. O game tá bem equilibrado. Olha que golaço, velho. E bora que bora, velho.
aí, mano, fala aí, o que, que vocês estão achando aí da série do Vida Real, velho? Deixa nos comentários, quero que continue. Será que vai ter próximo episódio, velho? Deixa nos comentários, beleza? Olha, já pegou ele de categoria. Ó, já vou logo no dibrinho. Aquele dibre de categoria. Olha o outro gol, galera. Que isso, mano. FIFA tá insano, mano. 2x1, velho. Só tava me aquecendo ali, velho. Olha o replay aí de novo na sua tela. Mano, foi de cantinho, mano. Nem se o goleiro ali quisesse, velho. Nem se quisesse, mano. E bora que bora. Já vou logo passando por aqui. Já vou logo naquele tipo de categoria. Já chegou ali. Vamos lá, então, fazer aquele livro bonito aqui pro vídeo, hein, galerinha. Lembrando que eu tô jogando aqui o modo profissional do game. Que isso, mano. O jogador joga muito bem. Tenta fazer uma graça ali. Nossa, velho. Girei, mano. Vou tacar lá pra frente, velho. Já logo tirei ele naquela dibra. Agora vou correr, mano. Vou correr, vou lá pra frente. Quase, galera. Nossa, mano. Passou raspando na trave. Olha o replay aí de novo na sua tela, mano. Olha aí, mano. Passou raspando um pouquinho mais... Um pouquinho mais pro cantinho ali, velho. Era ser um golaço. Gameplays completas você encontra aqui só no canal do Chazen Gamer. Beleza, mano. Bora tá passando por aqui agora. Que isso. Já tiraram ali o Barcelona. Tá com a bola o Barcelona. Vou tentar buscar ali de novo como recuo. Beleza, tirei ali naquela dibrinha. Já logo toquei. Nossa, mano, quase, mano. Acho que o goleiro defendeu ali. É, não, não defendeu, só pra fora, galera. Que isso, tá 2x1. O game tá excelente nas questões de gráfico e também na questão... Da jogabilidade e da sensibilidade do game, hein, galera. Deixa aí nos comentários o que você achou também. Quase, o jogador tacou pra fora ali. Então é escanteio pro Barcelona, meu time adversário. Aí, galera, fiz uma bela defesa aqui com o goleirão. Bora tá tocando aqui. Nossa, mano, se passa, hein, galera. Olha que perigo. Tem um jogador machucado ali em campo do Barcelona. Daqui a pouco o juiz vai parar o jogo. Presta atenção aí. Já passei logo aqui de cantinho, vou tocar. Nossa, mano, fiz o toque errado. Não, acho que dá pra pegar, dá pra pegar. Deu pra pegar. Eita, já troquei logo nos... Ih, foi nas mãos do goleirão. Aí, mano, deixa nos comentários o que vocês estão achando da série do Vida Real, mano. Fala aí, mano, o que vocês estão achando dela. Querem que eu continue? Deixa nos comentários lá do vídeo, beleza? E bora aqui, bora! Eita, eu acabei tomando ali do Barcelona. Ah, velho, não deu. Escanteio pro Barcelona. Aí, galera, pra quem não sabe, eu sou o time de camisa branca. E meu adversário é o time de camisa azul com listras roxas, beleza?
Vocês viram isso, hein, galera? E não foi pênalti, mano. Tá logo tá aqui a bola pra fora, lá na pra frente, lá. Eita. Bora que bora. E acabou o primeiro tempo, galera. 9 minutos aí de jogo. E bora pro segundo tempo, molecada. Já deixa o likezão no vídeo. Já chegamos, não demorou nada. E já voltamos aqui pro segundo tempo. Já tirei aqui, parece que o Real Madrid, parece que agora vai ser um golaço. Eita, foi pra fora, eu escanteio, ao meu favor. Eita, foi pra fora. Jogadores do Barcelona tá jogando muito bem, mano. Não é brincadeira, não. E foi falta, velho. Eu acabei dando uma falta ali, mas só tomei um amarelo mesmo. Amarelo pro... É, acabei tomando um amarelo mesmo, mas na falta aí no seu... Na sua tela aí. Coisa que também não era necessário aí. Passou muito, mas muito longe do gol. E bora aqui, bora. Eita. Tirei pra fora. Tá gostando da gameplay? Já deixa seu like e compartilha com geral aí, hein? Tirei, galera. E chutei pra fora. O jogo tá muito equilibrado, tá muito emocionante, galera. E bora que bora pra cima deles. Vou arriscar, hein, galera, daqui. Eita, não deu. Fui interceptada ali na zona de ataque. Caraca, mano, que a gameplay tá muito top mesmo. Nossa, velho. Que foi isso, mano? Acabou saindo contra, mano. O boneco desorientou ali todo, velho. Olha isso, mano. Agora o jogo tá empatadíssimo. 2-2 e bora tentar desempatar isso, hein? Bora aqui, bora. Eita, foi falta por ali. Ah não, só foi impedimento mesmo. E bora aqui, bora. Agora os dois times têm que avançar pro ataque mesmo. Bora então avançar pro ataque. Eita, galera, cadê a falta do juiz? E bora então na categoria. Eita, foi parado ali no pé do jogador do Barcelona. E já peguei a bola aqui de novo e bora que bora.
Eita, não consegui tirar. Vamos aqui. Bora então, bora aqui, bora. Gol! E olha esse gol, mano. Olha esse gol, galera. Nem eu tava esperando isso. Já logo chutei ali de qualquer jeito, mano. E foi pro gol. 3-2, galera. Tão recompensando aí. Então já deixa seu like no vídeo, galerinha. Já se inscreve no canal. E bora pra gameplay. Agora é só segurar, galera. Segura ou ataca. Agora a torcida vai à loucura de verdade. Eita, chutou muito longe. Bora aqui, bora. E passou muito longe. Olha o replay aí na sua telinha. Barcelona fez uma substituição ali. Então, bora continuar. O Lupe do moleque joga bem. E saiu pra fora. E bora que bora pro ataque. E é escanteio pra mim. Agora acabou, galera. Agora acabou, galera. Agora não tem pra ninguém. Olha o golaço aí do Marcelo, camisa 12. Agora já acabou, galera. Agora não tem mais jogo. Agora já era. Posso até finalizar a gameplay por aqui, galera. Acabou. Olha que golaço. E bora aqui, bora. Só escuta a torcida aí, galera, no seu telefone aí. Só escuta. Tá loucura, hein, galera. E bora que bora. Vou até fazer uma graça aqui agora. Bora que bora. É, galera, que vou estar encerrando a gameplay por aqui, galera. Senão a gameplay vai ficar muito comprida, mano. Mas muito obrigado por ter assistido o vídeo aqui por aqui, mano. Se você gostou, já deixa seu like, mano. Se inscreve no canal. Eu vou ficando por aqui. Falou!